Aí galera, estamos aqui na fábrica da Lifan, olha só que legal. Olha os painel. Aí o M7. O carro que eles estão pretendendo trazer para o Brasil. Esse é o teto solar? Deve ser, né? Hã? Teto solar aqui no meio? Sim. Olha os espelhos retrovisores do interno. Galera, as rodas, pneus, acabamento, fios. Yeah.
干为什么是要跟法师一起练习的？Olha a caixa de câmbio. Hã? O câmbio. Hoje algumas já tem mais. Eu sei lá. Ah, não. Olha as rodas.